when tonight has come, and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid, no, I won't be afraid, just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me, oh, stand by me, stand by me, stand by me. Júlio Sá! Marinha Mara Almeida. Que coisa boa começar o dia aqui com você. Olha só, pessoal, dia 3 de novembro, no El Portenho Bar, vai ter um super evento aqui em Maceió, promovido pela Loca Eventos. Quem conta tudo pra gente é essa pessoa aqui, né? Que vai ser uma das atrações, não é isso, Júlio? Além de você, teremos... Que é o Mona Lisa e Unidade Nova Praia. Nossa, que time, hein? Final de tarde, no domingo. Sim, vai ser fantástico. Até porque a gente preza sempre, estava falando com a Karina da Loca Eventos, que é uma coisa acústica, vai ser um show acústico, sim, né? Que vai ser essa pegada, por isso que eu trouxe o ukulele, esse instrumento havaiano, que combina com o que a gente vai fazer lá no dia. Então vai ser incrível, né? Eu vou começar a partir das... O evento abre às 3 horas, né? Então, por volta das 3h30, às 16 horas, eu vou estar começando. Depois, em seguida, tem o da Nova Praia e que é o Mona Lisa. E que é o Mona Lisa, né? Pra fechar maravilhoso. Apenas, né? Maravilhosíssima. Júlio, que coisa boa, não é? Ver assim esse time reunido, artistas alagoanos. E vocês têm outros objetivos também, né? Com o evento. Sim, a Loca Eventos, ela está patrocinando, né? Um clube de futebol feminino. Sim. Que é Jus Goleante. Inclusive, depois a gente passa aí o perfil das meninas. Por favor, por favor. Né? E as meninas, elas é o time de feminino da OAB, então elas viajam para competições e tudo mais, dão um duro danado, estão se destacando porque já tem algumas conquistas. Sim. Né? Depois, vamos passar depois o perfil delas para vocês conhecerem um pouco mais. As meninas arrasam e a Loca Eventos tá fazendo uma iniciativa, assim, uma ação juntamente com esse evento para poder ajudar as meninas também. Tá dando todo o apoio, né? Ajudando. Olha só, gente, que legal, que iniciativa bacana. Então, se você for lá no domingo no El Portenho, você já vai poder ajudar essas meninas aí que estão super se empenhando no esporte, no futebol feminino. Fica até o convite aí, venham pro canal Esportes e conversar com os meninos aí sobre essa iniciativa de vocês. Júlio, e sobre você, queremos saber novidades, né? Está chegando o final do ano, a gente sabe que a agenda fica mais intensa. E aí, temos projetos, o que é que nós temos? Mara, eu vou falar para você que eu tô com vários projetos, né? Eu tenho um projeto, acho que a gente já viu até aqui com a banda Le Petit, que é um projeto de músicas infantis. Tem o meu projeto também, como Júlio Sá, que a gente vai gravar agora no final do ano, quer dizer, vai lançar agora em dezembro, um EP com participação do Vado, do Billy Magno, saxofonista alagoano que mora em São Paulo. Então tem esse trabalho para lançar. Sim. Paralelo a isso, tem o Sá Jingles, que é uma produtora de jingles e trilhas, que eu também tenho. Então aí já vai o quê? Banda Le Petit, os Sadingos. E aí depois eu vou falar uma novidade aí que vem aí, que é mais uma coisa relacionada ao vídeo, mas eu não vou falar agora, não. Tá, ai, meu Deus. Por hora só vou falar. E eu já fico logo curioso, gente. Você fica essa inquietude, sim, né? Sim, sim. Eu tô que nem o Da Vinci. Esses dias teve a peça, não foi do Da Vinci? O pequeno Da Vinci. Então sim, ele fala aquelas descobertas todas. Tô que nem o pequeno Da Vinci. Porque pequeno tá sou. Igual, né? Descobrindo um monte de coisa e mexendo com um monte de coisa. Acho que é por aí. Júlio, vamos de música então? Bora. Pessoal, se tem mais gostinho. Falando nesse clima comigo do mar, né? Tirou a roupa, entrando no mar, pensei, meu Deus, que bom que fosse. Tu me apresenta essa mulher, meu irmão, te dava até um doce. Sem roupa ela é demais, também por isso eu creio em Deus, meu bom, meu Deus, meu bom, me traz. Ainda bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Tenho toda tarde, tenho a vida inteira. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Já que se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Meu escritório é na praia, tô sempre na área, mas eu não sou da tua laia, não. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou da tua laia, não. Então, deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está.
viver, deixe ficar, deixe estar como está. Deixe estar como está e chega lá. Ah, gente. Essa vai ser a pegada do domingo? É... O que você está preparando aí de repertório, pessoal? É, eu vou fazer uma mistura, assim, vou tocar algumas músicas minhas, né? Que a gente tem algumas músicas que o pessoal sempre acaba pedindo, como Descolorar, Encontro Sideral. Né, algumas coisas internacionais, né, uma coisa meio caliente, vou mandar até um abraço para o pessoal dele por tem, o Pablo, que é o pessoal da... no clima, isso, né, eles são argentinos e tudo mais, então eu gosto muito desse tema latino, quem conhece nosso show, conhece nossa performance, sabe que a gente não abre mão dessa coisa latina também, porque somos latinos também, claro, dessa coisa caliente, eu gosto muito também, vou fazer um pouco disso também, certo. Música internacional e algumas músicas minhas também. Muita coisa releiturada, sabe, Mara? Sim. De releitura, porque eu adoro fazer essas coisas. Sim, né, gente? Que é lindo, que é maravilhoso, que é incrível. Ingressos, como é que o pessoal pode adquirir? É só se chegar lá na hora, vamos falar todas as informações. Sim, quem chegar lá na hora vai comprar, vai poder comprar. Só que eu aconselho comprar antes, né? Sempre. Porque, né, tem essa questão dos lotes, vocês podem comprar pelo Simpla. Né, isso, inclusive, depois a gente vai passar todas essas informações. Inclusive, no, vai lá no Instagram, tem Loca Eventos. No Instagram do El Porteño também tem. No meu Instagram também tem, né? @ Júlio Uca. No Instagram da Kel, no Instagram da Unidade Nova Praia. Tá todo mundo envolvido nesse projeto lindo que vai ser domingo, agora, dia 3 de novembro, às 15 horas, no El Porteño. Isso, já começa o mês com tudo, com o astral lá em cima, com a energia lá em cima, rodeado de pessoas legais. E com muita música boa, claro, sempre. Isso é muito importante. Muda demais o humor mesmo da gente. Então, ó, vai lá, Instagram da Loca Eventos, tá? LOCA Eventos, facinho. Você vai ter muito mais informações sobre esse super evento que vai acontecer no domingo, a partir das 15 horas, no El Porteño, aqui na Jatiuca, né? Na antiga Avenida Jatiuca, facinho de você achar. Entra lá no clima e curte muita música boa. Júlio Sá também, quem quiser mais informações, é só entrar no Instagram dele, né? Júlio Uca. Tem o da Camona Lisa, também tem o da Unidade Nova Praia. Tá tudo certo? Do El Porteño também? Todo mundo vai conseguir ficar muito bem informado? Isso. Inclusive tem o nosso site também, que é juliuca.com. O nosso trabalho autoral, quem quiser conhecer um pouco mais, está no Spotify, no Deezer. Quem quiser dar uma olhada lá, serão muito bem-vindos. Muito bem-vindos. Maravilhoso. Obrigada. Ô, Mara, eu que agradeço a você e toda a sua equipe. Que isso. Muito obrigada. Karina também, que tá ali nos bastidores. Obrigadão. Vamos encerrar com música? Bom. Deixa eu despedir aqui do pessoal de casa, aqui na Câmara 1. Muito obrigada pela sua companhia, pela sua presença aqui com a gente. Encerramos mais um Bem Assim, mas amanhã estaremos de volta. 9:30 da manhã. Eu espero você, tá? Aqui na telinha da TV Mar. Continue acompanhando a nossa programação e agora vamos encerrar o programa com música, né? Júlio Sá, vamos aproveitar, gente, que ele tá aqui, a gente tem que abusar mesmo. Ah, Encontro Sideral, Júlio Sá, tá lá no Spotify. Não saia daí, continue suspensa. O chão é perigoso, amor, e não sustenta ninguém. E aí o que você me diz? Se fico aqui no chão ou se seguro a sua mão e vou lá pras estrelas. Saturno tem um clima legal, a gente faz um luau, se divertindo na imensidão negra, nesse mundo sideral. Eu nunca fui o tal, eu sobrevivo porque você me beija. Saturno tem um clima legal, a gente faz um luau, se divertindo na imensidão negra, nesse mundo sideral. Eu nunca fui o tal, eu sobrevivo porque você me beija. Me beija, me beija. Não saia daí.